Ué, me ajuda aí. Não, fala que você era que eu conheci. Na época, era, né? Já. Você ajudou na exposição. No documentário? Ah, tá. A exposição. Eu trabalhava com coordenador de cultura na época do documentário. Mas pode falar que você não ajudei no documentário, mas ajudei a fazer todo a parte. Peraí, eu vou falar. Se estiver ruim, você vai falando. Eu conheci o Carlos Lousada na época que foi criada a lei municipal, no dia que foi o Dia Municipal da Arte, que foi... Não, blá, é o dia do aniversário dele, não é? Que foi instituído. Eu lembro. Eu conheci Carlos Lousada trabalhando na cultura. Eu trabalhava na cultura na época, né? Foi em 2009. Eu estava como coordenadora de cultura e turismo. E conheci a história, a vida e a pessoa nesses dias, né? Que foi criada a lei do Dia Municipal da Arte, que foi dia 19 de maio, que foi escolhido porque era o dia do aniversário dele. E eu não tinha nem noção de quem era Carlos Lousada. Acredito que a maioria das pessoas de Muniz Freire, da nossa faixa etária, não conhecia. E eu fiquei bastante assim, impactada de saber, de conhecer um nome, uma pessoa que saiu ali aqui de Muniz Freire, né? Tão jovem e que tomou proporções tão grandes, que cresceu tanto, né? Descobri ali montando, ajudando a montar a exposição, a pasta que tem hoje na Casa da Cultura com os documentos, com fotos dele, que ele tinha estudado em Paris, né? Estudou História da Arte lá. Ele era, além de tudo, bailarino, ficou famoso, pianista. E fiquei impactada de saber que a gente que estava ali não conhecia Carlos Lousada, a gente não conhecia a história, né? Nem sabia de nada sobre a vida dele. E conheci ele naqueles dias, montando, e descobri já nessa época, que foi junto com muita gente, né? Junto comigo, muitas pessoas também não conheciam e ficaram conhecendo a vida do Carlos Lousada. Não, não lembro. O que eu lembro muito é da gente ali, né? Montando a exposição e do dia do coquetel, que a família dele veio, o pessoal de fora veio. Eu lembrava quem da família, como foi, se foi emocionante, as pessoas estavam. Ah, é verdade. E no dia que nós fizemos a exposição, né, para homenagear e para inaugurar essa data importante, eu lembro da família, o pessoal de fora que veio, as pessoas que vieram. Assim como eu, que não conhecia, pessoas que ficaram muito assim entusiasmadas de estar conhecendo a história dele, e as pessoas da família, o pessoal de fora, que ficou muito... Eles ficaram muito felizes de estar sendo lembrado, de ter sido homenageado naquele momento. Algumas professoras dele, da época de escola, e o pessoal da família mesmo, que conseguiu vir, né, e estar participando ali com a gente naquele dia. Enquanto eu estive ali trabalhando, né, como coordenadora, estava ali de frente na cultura, a gente comemorava todo ano, né, no dia 19 de maio, o Dia Municipal da Arte, e homenageava algum artista local. Acredito que está sendo comemorado até hoje, mas depois que eu saí, já não tive mais tanto contato ali junto com o pessoal. Conta um pouco sobre esse acervo. Nas fotos, né. Enquanto a gente estava ali montando, tanto a pasta que ficou lá catalogada, né, quanto a exposição, eu pude perceber o tanto de bailarinas famosas que passaram por ele, né, e ele junto com elas. Eu não sabe, não tinha dimensão de que ele tinha dançado com a Ana Botafogo e aquelas outras lá também, né, que agora não vou me lembrar nome.